Acho que uma parte fundamental é que o Estado possa pagar as dívidas que tem, das câmaras, etc., porque acaba por ser uma pescadinha de rabo na boca, que há empresas a falirem, etc., e o Estado, muitas vezes, é o responsável porque acaba por não pagar. Portanto, se a economia tem que andar, etc., o Estado também tem que mostrar responsabilidade e tem que dar o exemplo, e sendo um empregador ou competente de serviços, deveria, pelo menos, conseguir manter esse, os seus prazos e as suas responsabilidades, porque senão o resto acaba por ser um pouco eficiente também. Muito.